a gente te mostra aqui o projeto Patrulha Digital, uma parceria da TV Anhanguera, Instituto Federal de Goiás e Rede Globo, chegou a Formosa, no leste do estado. O objetivo da Patrulha Digital aqui em Formosa é formar pelo menos 200 alunos, 200 multiplicadores, que depois vão até a comunidade para poder orientar as pessoas sobre o sinal digital. Aqui uma missão, de sermos juntos aí protagonistas de uma grande história. Uma parceria como essa, todos nós ganhamos. E principalmente quem ganha? A comunidade, que são as pessoas para quais nós existimos. Chegamos em Formosa. Tivemos aqui hoje a primeira aula com os alunos, dentro dessa parceria com o Instituto Federal de Goiás. Um papel muito importante no projeto da implantação da televisão, essa parceria que está sendo feita com o Instituto Federal de Goiás, com a TV Anhanguera e com as prefeituras dessas cidades ao entorno. Extremamente interessante envolver a comunidade escolar, envolver os jovens nesse processo de mudança. Esse envolvimento vai trazer muito conforto para a nossa sociedade, para aqueles que vão instalar o seu kit. Com o tempo, nós estamos descobrindo oportunidades para os alunos, oportunidades para a população, e isso tudo torna o processo de digitalização um processo com várias possibilidades e oportunidades para toda a população. A gente acabou de fazer aqui o treinamento teórico com os alunos, né? Então agora amanhã a gente sair, fazer a patrulha digital e ver na prática como é que eles se saem, mas eu estou bastante confiante. Bom dia, pessoal. Já estou aqui em Formosa, Goiás. E já vou vestir a minha camisa para começar a nossa patrulha para a TV digital. Uou! Eu não podia deixar de chamar e escalar um pessoal daqui de Formosa. Então eu vou mostrar para vocês um pouco da equipe que vai me acompanhar. Pessoal, estão todos prontos? Sim! Eu vou contar um a um. Simbora, pode começar. Um, dois, três... E comigo, 31. Simbora! Gente, e nós vamos para a primeira casa do dia. Bom dia, tudo bem com a senhora? Tudo bem. A gente pode entrar, por gentileza? Sim. Muito obrigado, com licença. Deixa eu fazer uma pergunta para a senhora. A TV da senhora é digital ou analógica? É analógica. Analógica? Sim. A gente pode entrar para poder arrumar a TV da senhora? Pode entrar. Pode? Tinha um kit, tudo instalado, antena instalada, porém, precisava de uma ressintonia, foi feito e agora está com o canal digital funcionando, 100%. Mudou a cor da televisão, que na hora estava preta e branco, e agora estava mais bonita a imagem. Estava pegando mal, né? Faz assim, né? Aí eu falei, não está normal. Vamos subir no seu telhado para instalar ela certinho. Pegar o cabo e colocar no seu conversor e ligar na sua TV. Eles veio assim, falei, é pago? Se for pago agora eu não tenho. Ela disse assim, não é pago não, é que é de graça. Falei, amém. Nós chegamos na casa do seu Eurico e da dona Laide e eles já tinham adquirido o kit, mas não instalaram ainda. E a patrulha digital chegou para instalar o kit para eles. Tava boa, tava ruim, trova, escura, né? E agora tá clarinho. Agora dá para assistir o jogo tranquilo, né? Bom, gente, já estamos chegando no final da tarde, já andamos, já caminhamos bastante, fomos de morador em morador, explicar, ajudar a importância da TV digital. E o trabalho não para, a gente vai continuar até o final, vamos ajudar cada morador daqui de Formosa. Essa antena está apontada para o lugar correto, aí a gente vai apontar para o lugar correto, fazer a ressintonia de canais, para ficar tudo bem, pegar todos os canais digital. O que pegava melhor mesmo era só o SBT e a Globo, né? Agora pega vários, de todos pega bom. Muito bom, tô feliz.
Algumas pessoas, quando nós chegamos, ficam em dúvida, assim, mas vocês só vieram aqui para ajustar um único canal, vocês só vão ajustar a Globo? Diz, não, a gente veio aqui num trabalho, que é um trabalho para que a população tenha o acesso total de todos os canais, com a melhor recepção de som e imagem, que é a TV digital. Gente, eu e minha patrulha vamos lançar a hashtag Formosa Digital. Vamos compartilhar fotos, vídeos. Então não deixe de compartilhar e acompanhar com a hashtag Formosa Digital. Valeu! Agora tá perfeita a imagem. TV digital funcionando. Obrigada, patrulha digital.